Rainha do céu, alegrai-vos, aleluia, porque aquele que merecestes trazer em vosso seio, aleluia, ressuscitou como disse, aleluia, rogai por nós a Deus, aleluia, alegrai-vos e exultai, ó Virgem Maria, aleluia, porque o Senhor ressuscitou verdadeiramente, aleluia. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Ó Deus, que vos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, concedei-nos, vos suplicamos, a graça de alcançarmos pela proteção da Virgem Maria, a sua Mãe, a glória da vida eterna, pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.
Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis. Acendei neles o fogo do vosso amor. O vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Acendei eles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. E renovareis a face. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está assentada à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Bem-aventurada Maria Domingas, discípula do Senhor, ensina-nos a cultivar o espírito de entrega e de confiança naquele que tudo pode. Deus te deu um bom coração, sensível para amar. Ama, portanto, aquele que merece todo o teu amor. Ama por amor aquele Deus a quem deves tudo. Coragem, tudo é possível. Com a ajuda de Deus. Coragem, tudo é possível. Com a ajuda de Deus. Coragem, tudo é possível. Com a ajuda de Deus. Coragem, tudo é possível. Com a ajuda de Deus. Coragem, tudo é possível. Com a ajuda de Deus. Coragem, tudo é possível. Com a ajuda de Deus. Coragem, tudo é possível. Com a ajuda de Deus. Coragem, tudo é possível. Com a ajuda de Deus. Coragem, tudo é possível. Com a ajuda de Deus. Coragem, tudo é possível. Com a ajuda de Deus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Bem-aventurada Maria Domingas, rogai por nós. Bem-aventurada Maria Domingas, discípula do Senhor, ensina-nos a cultivar o espírito de entrega e de confiança naquele que tudo pode. Não percam a coragem nas dificuldades e nos sofrimentos, que sempre se encontram nos caminhos do Senhor, os quais, se não podem ser evitados, podem ser superados e vencidos, com a confiança plena em quem tudo pode. Confiemos sem reservas na imensa bondade de Deus. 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 Confiemos sem reserva na imensa bondade de Deus. Confiemos sem reservas na imensa bondade de Deus. Confiemos sem reservas na imensa bondade de Deus.
Confiemos sem reservas na imensa bondade de Deus. Confiemos sem reservas na imensa bondade de Deus. Confiemos sem reservas na imensa bondade de Deus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Bem-aventurada Maria Domingas, rogai por nós. Bem-aventurada Maria Domingas, discípula do Senhor, ensina-nos a cultivar o espírito de entrega e de confiança naquele que tudo pode. Procure estar sempre, durante todo o dia, na presença de Deus. Faz frequentes aspirações, e isto também para obter de Deus uma maior luz, para conhecer bem o que deves fazer e como o deves fazer. Tudo podemos naquele que tudo pode. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Beata Maria Domingas, rogai por nós. Bem-aventurada Maria Domingas, discípula do Senhor, ensinai-nos a cultivar o espírito de entrega e de confiança naquele que tudo pode. Não deixes voar a tua imaginação no caos incerto do amanhã. Isto só serviria para dissipar o teu espírito, com perdas. Cultiva o talento que recebeste como dom. O estudo e a sábia conduta tornar-te-ão cada vez mais amável. Onde não pudermos chegar, chegará a providência divina. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Bem-aventurada Maria Domingas, rogai por nós. Bem-aventurada Maria Domingas, discípula do Senhor, ensina-nos a cultivar o espírito de entrega e de confiança naquele que tudo pode. Conserva sempre presente ao teu espírito o ensinamento evangélico. O que serve ao homem ganhar tudo no mundo se vier a perder a sua alma? Pensa seguidamente que fomos criados para o céu. Aquela é a nossa pátria. A vida presente nos é dada para adquirir a eterna. Jesus é o caminho, a verdade, a vida. Encontra-se no caminho verdadeiro quem faz em tudo a vontade de Deus. Quem ama a Deus, ama a verdade e terá a vida eterna. O Deus que nos ama, tudo pode. O que temesse nele confias. O Deus que nos ama, tudo pode. O que temesse nele confias. O Deus que nos ama, tudo pode. O que temesse nele confias. O Deus que nos ama, tudo pode. O que temesse nele confias. O Deus que nos ama, tudo pode. O que temesse nele confias. O Deus que nos ama, tudo pode. O que temesse nele confias. O Deus que nos ama, tudo pode. O que temesse nele confias. O Deus que nos ama, tudo pode. O que temesse nele confias. O Deus que nos ama, tudo pode. O que temesse nele confias. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém.
Bem-aventurada Maria Domingas. Rogai por nós. Maria Domingas, rogai por nós. Ó grande fundadora, rogai por nós. Ó mãe das irmãs, ministras dos enfermos, rogai por nós. Intercedei a Deus por nós. Intercedei a Deus por nós, rogai por nós, intercedei a Deus por nós, ó mestra da juventude, rogai por nós, animadora da catequese, rogai por nós, servidora dos doentes e dos mais necessitados, rogai por nós. Intercedei a Deus por nós, rogai por nós, intercedei a Deus por nós, defensora dos pequenos, rogai por nós, anjo dos abandonados, rogai por nós, exemplo de virtude para toda a humanidade, rogai por nós. Intercedei a Deus por nós, rogai por nós, intercedei a Deus por nós, exemplo de religiosa, rogai por nós, para todos os cristãos, rogai por nós, mulher de grande fé e testemunho verdadeiro. Intercedei a Deus por nós, rogai por nós, intercedei a Deus por nós. Gloriosíssima Santa Trindade, que vos dignais exaltar as almas que mais vos têm glorificado na terra, concedei-me, por intercessão da bem-aventurada Maria Domingas, a graça de um momento que vos peço. Pela juventude do mundo inteiro, especialmente aquelas que são ateias. A riqueza de suas obras supere a pobreza das minhas e faça com que eu me torne digno de vossa misericórdia. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Bem-aventurada Maria Domingas, rogai por nós.
O Senhor nos abençoe, nos encha de coragem, de amor e de confiança. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Ti benedica Dio, ovunque tu cammini, se siedi e ti assereni, se stanco ti abbandoni. Ti benedica Dio, dia forza alle tue mani, e quanto ti ha affidato lo possa custodire, sia stabile il tuo cuore, sereno il tuo pensare, consiglia con timore, deciso nel parlare. Ti benedica Dio da questo altare, ti benedica Dio da questo altare, ti benedica Dio. Benedire nei giorni della prova, ti insegni ancora a dare. Ti benedica Dio dall'alto del suo monte, ti dia la sua parola come acqua di sorgente. Ti custodisca Dio la vista del profeta, che possa tu vedere giorni di nuova vita. Ti benedica Dio da questo altare, ti benedica Dio da questo altare. Mãe amadíssima, contemplo-te gloriosa no céu. Sinto teu olhar benévolo pousar sobre mim, sobre tua querida congregação, pela qual padecestes tantas fadigas. Ouça a oração que jorra espontânea do nosso coração. Olha-nos sempre com bondade e obtém para todas nós o puro amor e esse espírito de caridade ardente e ativa que nos ensinastes. Por tua intercessão, aumenta o número de tuas filhas. Cresça em nós o espírito de sacrifício e abnegação, a fim de que, unidas a ti na mente, no coração e na ação, possamos manter vivo o carisma que nos tem deixado. Amém. Não se esqueçam. Vocês são o campo da fé. Vocês são os atletas de Cristo. Muitos pregam que o importante é curtir o momento, uma vez que não se sabe o que reserva o amanhã. Eu peço que vocês sejam revolucionários. Sim, nisto peço que se rebelem. Que se rebelem contra esta cultura do provisório. Tenham a coragem de ir contra a corrente. Tenham a coragem de ser felizes. Todos vão ouvir a nossa voz. Levantemos os braços, a peça no ar. Jesus vive, não nos deixa sós. Não mais deixaremos jamais. Tu que andas à procura de ti, parte a descoberta, vem ver o que eu vi. Vem conosco, vem olhar para mim, daquilo que fazes.